Muito boa tarde a todos, espero que se encontrem todos bem. Vamos então dar continuidade à parte do diagnóstico da cefalometria. Nos vídeos anteriores fizemos a determinação do biótipo facial, fizemos também a determinação de todos estes fatores e a sua interpretação, e falta agora efetuar o diagnóstico. Para isso, vamos ter que ter em linha de conta com todos estes fatores. Portanto, relativamente a este caso número 3, temos um paciente de olicofacial suave, que já vimos aqui, de olicofacial suave. Vamos ver também a convexidade esquelética, que é no fator 7. Portanto, neste caso, trata-se de uma classe 3 esquelética. Trata-se também de uma classe 3 alveolar, que é determinada pela convexidade alveolar ao nível da distância AB. Vamos ver também a classe molar. Esta classe molar é ao nível da relação de molar que se vê aqui na cefalometria, portanto na telerradiografia. Vamos ver o overjet e o overbite, assim como a posição do incisivo inferior em relação a vários fatores. A protrusão, que é uma medida linear desde o bordo do incisivo inferior até à linha APO, que é o fator 8, a inclinação do incisivo inferior em relação à linha APO, portanto, é esta inclinação do ângulo do longo eixo do incisivo inferior em relação a esta linha APO e em relação ao plano mandibular, portanto, ao ímpar, temos que fazer sempre das duas formas. Vamos também, e neste caso, nós temos então um incisivo inferior protruído, temos normo inclinado em relação à linha APO e temos retroinclinado em relação ao ímpar. Porquê? Porque, como podem ver aqui, nós temos então o incisivo inferior com uma protrusão muito aumentada, mais 10 milímetros, temos uma inclinação em relação à linha APO normal, porque é o 22 graus e encontra-se dentro da norma, temos um ímpar retroinclinado, porque está abaixo dos valores da norma, que seria desde 85 a 95, e portanto 75 está retroinclinado. Quanto à extrusão do incisivo inferior em relação ao plano oclusal, neste caso nós temos uma extrusão dentro da norma, porque está dentro dos valores normais. Depois temos também o lábio inferior em relação à linha estética de Rickets, que neste caso, como o lábio inferior está avançado em relação à linha estética de Rickets, que é NEDT, nós dizemos que temos um lábio inferior protruído. Todos estes fatores que veem agora aqui a vermelho são aqueles que têm que ter agora mais atenção. Portanto, nós vamos também ter que determinar o perfil, vamos marcar este ângulo da convexidade, que é desde a glabela até ao SN, prolongando esta linha, e depois é a mesma coisa que fizeram na análise facial, e portanto aqui desde o SN até DT. Vamos então marcar este ângulo e sabem que o valor normal é de 8 a 12 graus. Como neste caso nós temos um ângulo de convexidade facial de 5 graus, nós dizemos que temos um perfil côncavo. Vamos também marcar, e é obrigatório marcarem o ângulo nasolabial inferior, portanto vamos marcar primeiro o total, que é a base do nariz, com a sobreposição dos dois planos em SN e a tangente ao lábio superior. Esta divisão é feita por uma linha horizontal, que vai corresponder à horizontal verdadeira e que vamos então marcar aqui e que na análise facial vocês fizeram, que é a parte superior que divide o terço inferior e portanto vamos marcar o ângulo nasolabial inferior. A norma é 85 graus mais ou menos 5 graus, e portanto, se nós temos um ângulo fechado, significa que o lábio superior está avançado, protruído. Se temos um ângulo nasolabial aberto, significa que o lábio inferior está retruído. Neste caso, como temos um ângulo nasolabial 80 graus e a norma é 85 mais ou menos 5, portanto, está no valor inferior da norma, nós dizemos que temos um ângulo nasolabial inferior normal, com tendência a fechado.
Depois, portanto, não se esqueçam que têm que acrescentar em todos os casos esta componente e também no diagnóstico colocar esta componente que está aqui a vermelho, que não está na correção que vocês têm dos restantes casos. Vamos então agora ver como é que vamos fazer em relação à discrepância cefalométrica inferior, quais são, o que é que têm que ter em consideração para determinar. Portanto, nós sabemos que para a discrepância cefalométrica inferior a norma é o incisivo inferior em relação à PO, portanto que tem que estar a mais um, isto é, o incisivo inferior tem que estar à frente da linha APO, tem que ver a teórica, em relação à linha APO a mais um. Se nós tivermos um incisivo inferior em relação à linha APO a mais um, dizemos que temos uma discrepância cefalométrica nula, portanto igual a zero. Nós sabemos também que o overjet normal é desde o bordo incisivo superior ao bordo incisivo inferior de mais 2,5 milímetros. Neste caso número 3, nós temos o incisivo inferior em relação à PO a mais 10, portanto a mais 10 milímetros em relação a esta linha. E temos um overjet negativo de menos 4. Portanto, o que é que nós pretendemos? Nós pretendemos que o incisivo inferior recuo desta posição, que está a mais 10, para mais 1. Quanto é que vai recuar? Vai recuar 9 milímetros. Como anda para trás, o que é que vai acontecer? Vai fazer com que o incisivo vá consumir espaço na arcada. Se vai consumir espaço na arcada, nós vamos ter que colocar um sinal negativo, porque vai perder espaço na arcada. Em relação à discrepância cefalométrica superior, nós vamos ter que ter em atenção o overjeto. Neste caso temos um overjeto negativo, portanto significa que o incisivo superior vai avançar, ao avançar vai ganhar espaço na arcada, portanto será sempre contemplado com um valor positivo. Portanto, na discrepância cefalométrica nós temos uma fórmula, a fórmula é a discrepância cefalométrica inferior mais o overjet que o paciente tem, corrigido, porque o normal é 2,5 positivos, portanto, que é o incisivo superior estar à frente do inferior, vezes 2, porque temos duas M-arcadas. Então, neste caso, nós temos a discrepância cefalométrica inferior, que é menos 18, porque temos que contemplar o que é que vai ser efetuado também para o incisivo inferior, e para o superior vai ter que avançar até ao zero, portanto tem que avançar 4 milímetros para chegar ao zero, e depois mais 2,5 para chegar a um overjet positivo. Portanto, será a discrepância cefalométrica inferior, que é menos 18, mais 4, que ele tem que avançar porque tem um overjet negativo, mais 2,5 milímetros para chegar a positivo e ao overjet normal, vezes 2, porque da mesma forma temos duas M-arcadas. Portanto, a discrepância cefalométrica superior será menos 18, mais 6,5, que é quanto ele tem com o incisivo superior avançar para chegar à norma, vezes 2. No entanto, tendo em conta sempre o que é planificado para o incisivo inferior, vai compensar, isto é, temos uma discrepância cefalométrica inferior negativa, isto é, o incisivo inferior aqui vai recuar e o incisivo superior vai avançar para chegar a um valor dentro de um overjet normal. Vai compensar um com o outro e temos uma discrepância cefalométrica superior de menos 5. Portanto, no diagnóstico, para além daquilo que já mensuramos, vamos ter que colocar também a discrepância cefalométrica superior, que neste caso é igual a menos 5 milímetros. Se tivermos a DDM, portanto, se tivermos a DDM, vamos também colocar a discrepância total, sendo que a discrepância total é a discrepância cefalométrica mais a DDM. Isto pode ser para a arcada inferior, portanto, podemos ter a discrepância total inferior da arcada inferior e podemos ter a discrepância
total da arcada superior. Isto só se pode colocar se tivermos, então, tal como eu já disse, a DDM, a discrepância dentomaxilar, que é analisada no modelo de gesso. É tudo o que eu queria dizer, portanto, estudem. Nestes vídeos que fomos colocando, vocês podem ter o caso número 3 bem delineado, digamos assim, com tudo aquilo que têm que fazer agora para os outros casos clínicos e fazerem o vosso estudo. Não se esqueçam também de terem atenção àquilo que está no livro e assim como aquilo que é dado nas aulas teóricas. É tudo. Fiquem bem. Vamos ficar todos bem.